mais conhecido como Bel, sou funcionário da IBDA, trabalho na UEP Paraguaçu, na Gerência Regional do Caberaba, e nós viemos aqui para o Barbosa, né, participar da exposição agropecuária, para apresentar e demonstrar os equipamentos, as bombas Rosário, né, e a bomba manual Puxa e Pula. É uma tecnologia simples, né, desenvolvida pela IBDA para ajudar o homem do campo, em especial o agricultor familiar, né? E a gente sabe das dificuldades que o produtor rural enfrenta no seu dia a dia, né? E esses equipamentos é um equipamento simples, de fácil construção, né? Conforme você pode ver, né? É um equipamento que ele tem um apelo ecológico, né? Porque você está reaproveitando materiais que seriam descartados no lixo, né? A título de exemplo, né? A gente tem aqui o rolamento, né, que a gente reaproveita nas oficinas mecânicas, quando teria o destino.